Galera, isso aqui é uma recria de leitão. São 10 leitões aqui. Aliás, são 12 leitões. Eu tenho dois nilo com canastra peladinho e o resto é cruzamento tipo carne. Isso aqui são tipo carne, ó. Então, o que que as leitões estão comendo aqui, ó? Coloquei uma folha de bananeira para eles. Aí você pensa assim, mas por que você está pondo folha de bananeira? Porque a folha de bananeira, ela tem vitamina A, D, E. Ela tem fibra. E ela é um lubrigueiro natural, né? Então a folha de bananeira é muito bom para os animais, né? Tanto aves e suínos, né? Bovinos, né? Então olha ali, ó. E aí vai com como a folha tudo, como até o talo, né? Olha aí. Então, pessoal, esse vídeo eu quero mostrar para vocês que a importância de você fornecer folha para os seus animais, tanto aves como bovinos, caprinos, ovinos. A folha de bananeira é um lubrigueiro natural e rico em vitaminas, sais minerais. Tá certo? Então eu queria falar para vocês nesse vídeo a importância de fornecer folha de bananeira para os animais. Nós vamos continuar mostrando o vídeo, pessoal. Deus acima de tudo, eu seja louvado, confio no Senhor, mais e fará.